Ai, ai. Com licença. Pois não? Eu gostaria de fazer um penteado bem bonito. Ah, sim, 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 claro. A senhora marcou hora por telefone? Não. Ai. Bom, infelizmente não posso atendê-la porque aqui nós só atendemos com hora marcada por telefone. Ah. São as regras. Com licença. Pois não. Será que eu poderia usar o seu telefone? Usar o meu telefone? É rapidinho. Mas... Tá, tá. Mas olha, por gentileza, ligue a cobrar. É onde é? Aqui, ó. A lista é a cobrar, sim? Tá, com licença. O telefone. Onde me diz? Com licença. Ah, e o quê? Pois não? O telefone daqui, o número, por gentileza. Daqui? O número. Mas, bom, aqui é 456-78-910. Tá dando ocupado. Mas é claro, deve ser a quantidade enorme de clientes ligando pra barbearia. É assim mesmo, todo mundo liga, então acaba dando ocupado. Tente de novo, não é? Pois é, será que não tem outro número? Sei lá, um celular, alguma pode coisa? Pode ser, a senhora pode ligar pro celular. Pode ser, tá. Sim. O celular é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Com o 9 na frente. Agora é. Tá, a cobrar também? A cobrar, né? Tá. Claro. Tá tocando. Só um instantinho, não posso conversar. O celular tá tocando. Tá. Aqui. Alô? Alô? Ligação a cobrar, essa é demais. Ligando a cobrar pro celular. Diga seu nome e a cidade de onde está falando. Alô? Olá. Oi. Pois não, barbearia do Ludovico, pode falar rápido pra ligar a cobrar? Por gentileza, eu gostaria de marcar um horário pra fazer um penteado bem bonito. Ah, sim, marcar um... É pra senhora mesmo? Eu mesma. Olha, infelizmente, aqui é uma barbearia, então nós não atendemos moças. São as regras da casa, entende? Mas isso é um absurdo! Como assim? Isso é preconceito, não atende moças? Onde é que já se viu uma coisa dessa? Não, não é preconceito. Não, tem que atender. Senhora, não posso discutir com a senhora, a senhora está ligando a cobrar pro celular. Não posso. Tchau, beijo. Ser atendida é depois. Isso não é possível! Nossa! Mas é cada um que me aparece! Olha, desligou na minha cara! Ah, é? Cara, a senhora viu o atendimento que tem por aí, viu? Não. Eu também, cada um que vem aqui, que me liga... Pois é, cada um não, cada uma! Cada uma! Olha aqui, olha, isso é preconceito, não querer atender meninas, viu? Porque o senhor deveria, onde já se viu? Eu posso explicar pra senhora mais uma vez? Aqui é uma barbearia, então nós atendemos pessoas que tenham barbas, bigodes, ou queiram fazer o cabelo, mas que sejam homens, ou garotos, ou então meninos. Não atendemos meninas, entendeu? Eu não tenho barba, eu não tenho bigode, não. Mas eu tenho um evento super importante na casa da minha Kias, e eu preciso fazer um penteado pra ficar bem bonita. Caramba, caramboleta, se eu não atendo ela, ela vai ficar falando na minha orelha o dia inteiro. Eu só disse alguma coisa? Eu disse que se eu disse que eu vou abrir uma exceção e vou atender a senhora. Ai, que gentil. Tá, pode ficar à vontade. Claro. À vontade, com gentileza. Aqui, muito bem. Por um acaso o senhor tem uma revista? Claro, que eu tenho revistas ótimas. Só um instantinho pra senhora escolher. Aqui está essa aqui. E também tem essa aqui, ó. Essa aqui é uma, olha. E pode escolher até o número 2, aqui é número 19. Essa aqui é ótima, essa aventura aqui. Se a senhora quiser, pode escolher, olha todas. O senhor só tem essas revistas chatas? Ai, que demodê. Como revista chata? São os meus números preferidos do Jabuti Atômico. Que chato que é. O senhor tem que se renovar, olhar pra frente. Tá na moda agora, sabe o quê? A revista da Rainha Cor-de-Rosa no País dos Pôneis Saltitantes. Nossa, fantástica. Olha, é lindo. Acho que o senhor devia comprar coleção. Será que a gente podia começar o penteado logo, sem revista mesmo, já que a senhora tá com pressa? Pode ser. Tá bem. Então vamos ao trabalho!
O senhor vai usar o que exatamente aqui? Eu vou usar o que a senhora preferir. Eu vou usar só estentinho. Eu vou usar... aqui, pronto. Deixa eu colocar só esse aqui primeiro. Não, desculpe. Só aqui. Pronto. Aqui é só botar... Aqui. Isso, agora tá. A senhora tá de luvas? Oi? Tá lá. Não, aqui é o braço. Normal. Isso, tá tudo acontece. Pronto, assim. Tá. Agora sim. Pronto, aqui sim. Tá, sim. Com licença, é mais pra cá, assim. Tem que tirar esse aqui, assim. Normal. Assim, isso. Pronto, as pernas de cima, os braços. Isso! No caso, aí, ótimo. Muito isso. Bem, então agora vamos com este aqui. Não. Não o quê? Eu só uso pente de madeira. Pente de madeira? Eu tenho... Este aqui pode ser? Não, esse não serve. Se o senhor não tem pente de madeira, o senhor usa os dedos, por gentileza. Os dedos. Isso. Tá bem, eu vou usar os dedos. Tá. Não. Eu gostaria que o senhor usasse, por gentileza, apenas o indicador e o polegar. O indicador e... Olha, minha senhora! Olha, eu vou ser bem claro. Isto aqui é uma barbearia. Eu sou o barbeiro. Então eu decido o que faço no cabelo da senhora e com qual técnica. Pode ser assim? É pedir demais? Uau, senti firmeza. Agora se joga, vai. Tá. Obrigado pela compreensão. Servimos bem para servir sempre. Uhum. Agora um instante de concentração. Muito bem. Agora eu quero que a senhora aprecie o maravilhoso resultado. Tadá! Mas não é possível! Gostou? Se eu gostei? Ficou bom? Se eu gostei? É. Eu adorei! Nossa, é mesmo? Tá lindo! Será? Olha só como valorizou! Ficou perfeito! Nossa, que lindo, harmonioso, ornou, né? Parece que ornou, assim, combinaria com a sua personalidade. Nossa, ficou maravilhoso. Obrigado. Nossa, obrigado. Trabalho de mestre. Ah, não foi nada, incrível. Não foi nada. Incrível, faço questão, vou recomendar pra todas as minhas amigas. O elas quê? Vão vir todas até aqui. Muito não bom. Precisa recomendar pra nenhuma amiga, muito não. Quanto é? São duas orifuntas. Duas, tá, fica por uma, então. Muito obrigada, excelente. Ai, que lindo, ficou bom. Obrigado, mas não precisa recomendar pra ninguém, não. Pra as suas amigas, não, porque é uma barbearia, sabe? Ai.
Bom, pessoal, eu acho que a gente vai e daqui a pouquinho a gente volta. Corta! Até já.